Esta semana, o Semilhas esteve na inauguração da loja Cacique Fátima, que fica na Zona Leste. As instalações contam com equipamentos modernos para atender serviços de alinhamento, balanceamento, troca de óleo, venda de pneus, baterias e serviços em geral. Nós aqui do programa Semilhas parabenizamos a todos que fazem a Cacique Fátima, que fica na Avenida Visconde de Parnaíba. Cacique que inaugura a sua nova loja aqui na Zona Leste, Cacique Fátima, na Visconde de Parnaíba. E eu estou aqui ao lado do gerente para a gente falar dessa nova loja, uma loja moderna que traz sempre muita tecnologia, ferramentas importantes para receber toda a linha leve, pesada, linha importada também. Qual que é o diferencial aqui da Cacique Fátima? Olha, um dos diferenciais aqui da Cacique Fátima é que ela vai proporcionar a nossos clientes serviço de injeção eletrônica, ar-condicionado, além dos serviços de alinhamento, balanceamento e trocas de correia, vazamentos e kits de embreagem. Olha, inicialmente a Cacique Fátima vai começar com dois horários, vai ser duas turmas. Ela vai funcionar de 7h30 às 7 da noite, no decorrer da semana, de segunda a sexta. Aos sábados é para ela funcionar até o horário de 1h30 da tarde. Olha, a Cacique hoje ela começou com uma parceria com a Bosch. Hoje nós estamos trabalhando com equipamentos da Bosch, equipamentos de injeção Bosch, balanceamento da Bosch, alinhamento da Bosch, que é uma marca que já é mundialmente conhecida, em se tratando de qualidade e de proporcionar realmente um serviço, uma facilidade melhor na execução dos serviços. É uma Good Center, é uma loja que realmente, se você ver a estrutura dela, o que ela vai proporcionar de conforto para os clientes, é algo diferente de outras lojas que realmente das outras filiais que tem a Cacique. O dia está praticamente fazendo 100 anos no Brasil, tá? Estamos num momento muito especial para a empresa e essa é uma demonstração do quanto a companhia continua apostando pela modernização dos pontos de venda, nossa rede de revendedores, e é um exemplo claro de que com a antiguidade que tem no país, continua sendo uma empresa que pretende continuar a renovar, digamos que a sua rede, e apostando por produtos de qualidade que a gente acaba de lançar também no mercado. Então, esse é um ano muito especial, 2014, para a linha Eleve. Nós acabamos de lançar 4 novos produtos. Alguns deles vocês podem verificá-los aqui, né? O Eagle Sport, o Assurance, a linha Wrangler SUV e também o Efficient Grip. Então, esse é um sinal claro de que o mercado de frota leve, como a gente chama o mercado de pneus de passeio, é uma aposta muito grande da Goodyear. E a Cacique, felizmente, está com a gente para poder fazer essa divulgação e essa colocação no mercado. Goodyear sempre inovando e trazendo promoções maravilhosas, fantásticas. Vamos falar dessa Compre 3 e Leve 4. Como é que está funcionando? Essa promoção é da loja que está inaugurando agora na Cacique de Fátima. Não só na Cacique de Fátima, a partir de segunda-feira você vai encontrar o Eagle Sport, um novo produto da Goodyear, onde a gente está pegando um nicho maior de mercado, em várias medidas, aro 13, 14, 15, 16. E a promoção é excelente em todas as lojas da Cacique. Essa promoção ela tem por tempo limitado? Não, ela é tempo indeterminado em todas as lojas Cacique, enquanto durar o estoque. E quero aqui mais ou menos chamar ao nosso consumidor de Teresina que possa vir e comprar o nosso o pneu Goodyear das lojas Cacique e viver quilômetro histórico na Goodyear. Que já tem mais de 45 anos, né? Esse mês de maio já faz 46 anos de atuação. Começou no ramo de combustíveis, né? Quando meu avô e sua esposa Aldi, meu avô e minha avó Inês, começaram com postos de combustíveis aqui em Teresina e foram expandindo os negócios para outros segmentos.
E hoje os filhos administram, né? É a mesma marca, os mesmos valores, são gestões distintas, mas com essa mesma filosofia de ética, de valorização das pessoas, né? Então, há 45 anos a gente já tem esse caminhar aí, principalmente na área automotiva. Hoje, e a partir de agora, com esse ponto, a gente tem também esse novo mercado aí para prestar serviço, para oferecer serviço na área de eletrônica, injeção eletrônica, ar-condicionado. Então, com essa loja, Cacique Fátima, a gente está trazendo outra proposta também, um pouco mais de comodidade, mais serviços ofertados conforme a necessidade do consumidor. Música.